Seja bem-vindo, meu primeiro telespectador. Muito obrigado aí por ter me assistindo, tirando um tempinho do seu tempo para poder ver uma pessoa que não é reconhecida. Ultimamente eu tava andando pensando que... Sabe qual é o mal dos seguidores de hoje em dia? É que vocês... Nós... Que... Nós que já estamos num nível muito abaixo do que os outros. Nós estamos querendo seguir só as pessoas grandes, cara. Esse negócio de El Gato, não sei o que, não sei quem, Serol, Nobru. Sabe por que, que o Brasil não cresce? Por causa de pessoas como nós. Sabe por quê? Por que, que você vai ficar seguindo El Gato, né? O Nobru, não sei quem, não sei quem, sendo que eles já tem dinheiro, pô. Então por que, que você vai seguir eles? Tem que seguir quem não tem, pô. Quem precisa mais que eles, eu, por exemplo. Entendeu? E é isso, mano. Se puder ir lá no canal do meu canal do YouTube e se inscrever lá também, eu vou ficar bastante feliz. Entendeu? Qual é o seu nome que tá me assistindo aí? Você que tá me assistindo? Você não vai falar seu nome, não? Digita aí seu nome aí, pô. O mal do brasileiro é tipo... Vocês esquecem de só os famosos, cara. Se eu botar pra jogar Free Fire aqui agora, é pelo menos Free Fire, assim você vai ver. Eu ia botar pra moer lá, mano. Mas é porque eu não sou reconhecido. É por isso que eu preciso vencer. Ó, eu tô jogando contra o Gustavo Lima agora. Eu queria. Meu sonho mesmo é ser streamer. Só que. Eu não tenho ajuda de ninguém. Entendeu? Não tenho ajuda de ninguém. Seria tudo mais fácil se eu tivesse ajuda de alguém. Se alguém me patrocinasse o computador. Porque esses equipamentos hoje em dia são muito difíceis de ter. Então, é muito difícil, é tudo muito caro. Então, eu fico pensando, cara, como é difícil você querer ter umas coisas e não poder ter. Esses dias eu tava lá, eu fui pedir pra o... Acho que foi um canal Zóio, o cara chama Zóio. Divulgar meu canal, o cara virou pra mim e cobrou 4 mil reais pra poder ele me divulgar, cara. Ah, mas se eu tivesse 4 mil reais eu não tava jogando live pra ver se eu fazia uma grana não, velho. Na moral, o ser humano chega a dar nojo, cara. Pedir pra divulgar não é perder dinheiro, não é. Poxa, é só uma ajuda, velho. Entendeu? O que custa ajudar, pô? Não custa nada, mano. É isso aí. Infelizmente assim é a vida, né? Infelizmente essa é a vida. Você tá me assistindo aí, ó. Se eu soubesse que a
vida não é fácil. A vida não é pra qualquer um, a vida não é fácil, a vida não é fácil. Perdi esse cara dessa partida. Eu tô desmotivado. Já me siga no YouTube lá? Se inscreve lá no meu canal do YouTube. É de graça. Você não vai pagar nada por isso. Eu tenho certeza que você não irá pagar nada com isso. Nada! Nada! É isso aí, mano. Muito obrigado aí. Por essa view que você tá me dando aí, cara. Não é fácil, não. Muito obrigado por ter assistido minha live até aqui. Não esquece de deixar seu like no canal do YouTube, se inscrever no canal, compartilhar, ativar o sininho para as notificações. É de graça, você não paga nada por isso. Aqui, né? Você tava enchendo de comentário aí, né? Olha o gato. Você fica aí só olhando, só aí neutramente. Blandamente, a menina inocente deu pé na gente para tentar ser feliz. Malandramente, fez cara de carente. Oh, my God.